E aí, gamers, tudo tranquilo? Espero que sim, e a gente vai testar o game Banquet for Fools, mas antes eu preciso da sua ajuda. Abaixo desse vídeo tem um monte de botão top, mas os mais importantes, inscreva-se se você não for inscrito, deixe o seu like, o joinha e o seu comentário. Ao fazer isso, você ajuda o canal a alcançar mais pessoas, não quebra dedo e é de graça. E se quiser ajudar mais ainda, fique com a gente o máximo que você puder. Nesse vídeo. Agora se liga nessa, Banquet for Fools te joga direto para um mundo medieval cheio de intrigas, mistérios e uma pitada de bizarrice. E a missão é das boas, descobrir um plano sinistro e salvar o reino. Tá preparado para essa jornada cheia de riscos e diversão? Eu vou deixar mais informação sobre o jogo na descrição desse vídeo, como plataformas, requisito de sistema e outras cositas, mas dá uma passadinha lá. Eu sou o André. E bora ver se esse jogo é bom. Novo jogo? Esse jogo ele está em acesso antecipado, o famoso Early Access da Steam. E por enquanto ainda ele não tem em PTBR para nós. Mas, como ele está em acesso antecipado, a esperança é a última que morre, não é verdade? Kung Lao nervoso aí, tá? Atum. Tá. E a gente pode movimentar o personagem. Movimentar é com o botão esquerdo do mouse. A gente pode andar aqui para todo lado aqui. Vou dar uma volta aqui pra gente ver. Aqui, além disso, temos um mapa. Temos um mapa aqui. Temos o inventário do personagem. Ele já tem algumas coisinhas aqui. Ok. E vambora. Eita, nós. Aqui pra gente atacar, você tem que vir aqui, clicar com o botão direito em cima do personagem. E aí tem um tempo pra você escolher o que você quer fazer. E você vai e ataca. É isso aí. Isso aqui é o ataque do jogo. É desse jeito aqui. É mais ou menos por turnos, né? Você pode movimentar o jogo ao estilo Diablo, né? Mas na hora de atacar é por turno. Você clica assim. Ataca e você tem que esperar encher uma barra. Encheu a barra, você volta e ataca de novo. É isso daí. E aí, geralmente, tem itens. Aqui, tem um item aqui. A gente pegou bow. Vamos ver o que a gente pegou aqui. Pegamos um bow e flechas. Ah, mas a gente não vai usar isso, né? Nós somos os guerreiros aqui. Eita, nós. A gente escorregou ali no jarro, mano. Eu vou quebrar, não tô nem aí. Cai item deles. Eita. Caímos de novo, mano. Isso aqui. Aí, esperar ele vir. Ele chegou. Porrada. É isso aí. Tá vindo outro ali. Chegou, porrada. Esperar a barra encher. Chegou, porrada. Muito bom, cara. Mesmo assim... Mesmo com esse turno aqui, ó, aí não encheu, agora encheu e ele me acertou. Mesmo que esse turno assim, é muito bom, mano. Muito bom, né, cara? Que isso. Então, vamos dar mais uma volta aqui. O que, que tem aqui? Calma, alguma coisa aqui. Quando cai alguma coisa no chão, fica brilhando, né? Aqui tem uma vidinha. A gente pode usar a vidinha? Pode. Vem cá e clica. Usamos vida.
volta aqui, ver se a gente acha mais coisa. Tem mais uma vida aqui. Ok. Bora. Não tem mais nada, não. Tinha um caminho por aqui. Aqui, nesse lugar aqui, ó. Tem mais nada pra quebrar aqui? Não, não, não tem. Vambora. Um gatinho. Gatinho, gatinho. Não é inimigo, não, né? Não é, não. Agora eu saio. Saio, espera ela vir aí. Enchi a barra. Encheu a barra. Porrada. Ainda bem que a gente tá forte. Tá muito forte, né? Vem cá, cara. Ixi, acertamos dois de uma vez ali, mano. Que isso, cara. Tá muito nervoso, mano. Pegamos mais uma vidinha ali. E mais uma aqui. Enquanto tá... Aqui mostra aqui em cima, aqui no personagem aqui, ó. Tem as coisinhas dele aqui. E essa barrinha aqui, quando ele vai perdendo vida, vai ficando vermelhinha, né? Embaixo tem a arma que a gente tem. Tá, vambora. Enquanto é só isso. O jogo tá interessante, tá bonito, né? Essa estética dele aqui tá bem bonita, mano. Opa, tá vindo mais um carinha ali. Opa, não. Espere, nós não somos Spawn. Spawn aí deve ser os vilões, né? Somos amigos. Adoradores de deuses. Adoradores da deusa Primavera. E sobreviventes. E os únicos sobreviventes. Não nos mate. Seus olhos parecem inocente, né? Perdoe-me. Eu devo chegar no castelo. Eu vou juntar a você. Nossa Lady está lá dentro. Estava lá dentro ou talvez ainda esteja. Venha com a gente. Nós podemos se levantar contra os Spawn e alcançar as portas. Siga minha liderança. Agora a gente tem dois parceiros aí, ó. E a gente pode trocar entre eles aqui também, ó. Olha lá. Atacar. A gente pode atacar. Deixa eu ver o outro aqui. Olha lá. Ela pode atacar também, ó. Tá, vamos selecionar o nosso principal aqui. Temos um grupo agora. Legal. Bora. Eita, tem um carinha aqui. Vem cá, vem cá. Ele saiu. Tem que chegar mais perto. Aí. Tem que ficar dentro da bolha, né? Tem que ficar dentro da bolha e esperar a barra encher. Os caras tá arrebentando a menininha aqui. Os caras tá arrebentando a menininha, mano. Aí. Agora eu posso escolher. Eu posso escolher ela e pôr um pouquinho de vida. Então vamos escolher o outro aqui. Ai! Ai, meu Deus, eu usei ela pra nós não escorregar. Acabou escorregando, mano. E também podemos usar ela aqui. Encheu a barra aqui, ó. Olha lá. Legal, pô. Bom demais isso aqui, mano. Deixa eu vir aqui. Agora a gente tá de arqueiro, mano. Não posso usar? Aí. Fica mais um pouco. Fica perto aí pra você ver. Fica perto aí pra você, ver desses rajos, desses jarros aí. O que vai acontecer? Dá uma volta aqui, ver se a gente acha mais coisas aqui. Tem mais uns jarros ali. Nossa senhora, isso vai longe demais, velho. Meu Deus do céu. Pode chegar um pouco pra cá, moço. Aí. Ai, meu Deus do céu. Pegar aqui. Cara, tem muita vida aqui pra ela. Deixa eu ver o negócio aqui. Deixa eu puxar a vida aqui, levar a vida aqui pra ele. Ah, ele também tem muita vida, né? Mas também não tá gastando muita coisa, não. Vou pegar aqui. Usar uma vidinha, ok. Vamos pegar nossa arqueira de novo aqui, que tá bom demais jogar com arqueiro, mano. Eu gosto de jogar com arqueiro. Adoro, cara. Tá, vambora. Tem mais um vaso aqui, ó. Esse aí eu arrisquei, hein? Nesse daí eu arrisquei, mano.
Ó, tem um gato aí também. Aqui temos o mapa, né? Vamos dar uma olhada no mapa aí. E vambora. Acho que não tem mais nada aqui não, né? A gente já olhou tudo, já. Vixe, tem uma galera aí que foi de base, hein, mano? E é muita... muita galera, cara. Não tem como passar, né? Não, não tem. Demos uma explorada boa aqui. Bora. Opa. Vou esperar encher a barrinha ali. É que o nosso personagem principal, ele causa mais dano, né? Esse carinha é forte, mano. Carinha aqui é forte. É, o nosso personagem principal, ele causa mais dano. Os secundários aqui, se você selecionar, ele causa mais dano. Se não, ele causa menos, né? O kit você tiver causa mais dano que o personagem que você tá selecionado. Já volto aqui. Dá uma olhada aqui. Tem dois caminhos aqui. Vamos nesse daqui. O castelo está próximo. Não, vamos nesse. Acho que por ali vai pro castelo, né? Ah tá, isso aqui vai pra lugar nenhum. Bora. Todo mundo com a vida. Tá com a vida boa, né? Eita, tem uma galera agora. Vamos esperar encher nossa barra. Encheu. Aí. Foi de base. E mais. Esperar encher a barra. O que tá acontecendo aí? Por que que... Só que demora mais, né? Encher a barrinha dela e... Donamos. Assinar nosso personagem aqui agora. Tem até um menininho aqui. Dando vida ali, mano. Porrada nervosa. Vamos sair de perto. Deixa eu sair de perto aqui. Vamos usar uma vida aqui. Aí, beleza. As costas. Tinha que dar um crítico aí, né, mano? Tinha que dar um crítico aí. Ai, vai cair. A bomba acertou a gente. Olha aí, ele sobrevoltou. O nosso... Depois que acaba a luta, ela volta. Tranquilo. É nóis. Vocês rila aí. Pega a porção dos seis aí e rila, mano. Que conversa é essa errada essa daí, mano? Você acha que eu vou trocar no seis aí pra rilar? Vou nada. Vocês se viram aí nos 30, mano. Tem mais nada aqui não, tem que observar bem, né, que tem muita coisinha aí que fica no chão. E a gente tem que observar bem pra pegar tudo, mano. Opa, o que que é isso? Eles falharam. Nós falhamos com a nossa Lady. Eu posso resistir. Não posso mais resistir. É forte demais. Ih, ele tá transformando. Transformou, mano. Ixi. Peraí. O que que é isso? O que tá acontecendo aqui? Pra encher aí. Só arrancou a vida minha ali. Cá. Ai, ai. Nossa senhora. Aí, detonamos. Vamos pegar nossas coisinhas tudo aqui. Um monte de coisa aqui. Pegamos tudo, né? Você voltou contra nós, mano. Aí foi de base. Uma vidinha aqui, vambora. Virou contra nós, cara. Que isso, velho.
Como é que aconteceu? Achei que ia ter luta. Achei que ia ser boss, mano. Ato 2. Uma bebida para muitos? Crescendo, né? A gente tem que fazer aqui agora. Agora temos que escolher um personagem. Vou colocar meu personagem aqui principal. Acho que é isso, né? Aqui a gente pode escolher 4 personagens agora. Eu vou escolher... Aqui podemos escolher a raça. Né? Vamos mudar aqui o personagem. Vou deixar assim. Vou dar uma mudadinha aqui. Pronto. Aqui nosso personagem. Esse personagem principal nosso, nós podemos aqui usar... um arquetipo. Tá, esse personagem principal nosso vai ser um arqueiro, né? E a gente clica aqui e já vem tudo certinho aqui, ó. Já vem montadinho, ó. Força, destreza e sensory. Eu acho que deveria ser agilidade, né? Vamos ver se muda aqui. É, rogue muda um pouco, né? Pra agilidade, ó. Arqueiro, força, rogue, agilidade. Vamos deixar assim do jeito que tá pedindo aí, né? E aí, agora a gente tem que criar outro. Vou colocar o nome dessa daqui de Laura. Vou escolher a raça dela. Vamos colocar, vou mexer um pouco aqui. Esse aqui nosso vai ser um guerreiro. Pronto. Aí, nosso guerreiro. Esse guerreiro aqui, ele tem força, aura. A aura é vida e destreza. Para o próximo, vamos colocar o nome dessa daqui de Sônia. Sônia, vamos colocar aí a Sônia. Essa Sônia aqui, ela vai ser um spellcaster. Aqui, um spellcaster. Pronto. E agora temos que escolher o último aqui, vai ser o Carlos. Vai ser Carlos. Vou colocar aqui. Aqui, pelo. Pronto, tá aí o Carlos. O Carlos, ele vai ser. Chamber, o que, que é Chamber? Isso é um ataque. Esse aqui é melee, né? Bisseker. É lutador pagão. Eu vou colocar ele de Rogue. De Rogue, é isso aí. Aí, nosso grupo aí. Aí nosso grupo aí, vamos lá, terminar. Pediu pra seguir ele. Vamos lá. O jogo tá muito bonito, né? Tá muito bonito, cara. Ixi, vai ter um monte de diálogo aí. Eu não vou ler muito isso aqui, não. Vou responder aqui pra gente avançar mais aqui, né? Só responder aqui. Com certeza que ele vai contar. Tomara que quando lançar... eles lancem em português pra nós, né? Aí, ó, tá aqui. Laura, Wiseau Games, Carlos e Sônia. É isso aí, mano. Aí, a galera aí. Bora. Já conversamos ali. O que tinha que conversar. Olha, cara, o jogo é bem bonito, ó. Agora temos ali nossos companheiros. Eu sou o arqueiro. Eu sou o arqueiro. E vambora. Mais um cara aqui pra gente conversar. Okay. Nós temos que responder aqui, o carinha. Nossos agradecimentos. Estamos agradecendo aí, cara. Pronto, terminamos. E agora a gente vai embora aqui. Temos que saber pra onde que vai, né? Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Dá uma volta aqui na nossa base. Ó, a galera tá dormindo aí. Tá descansando. O único lugar que faltou pra gente vir aqui...
É por aqui, ó. Vocês têm que conversar com esse cara? Mas eu acho que não, vambora. Ver aqui onde que a gente pode ir. Tem toda uma base aqui no negócio, mano. Bom, só tem aquela porta pra gente entrar, né? Deixa eu ver aqui, tem uma aqui. E tem uma aqui do lado de cima aqui, ó. Duas portas, eu não sei se tem que conversar com essa galera toda. Uai, isso aqui vai pra onde? Ah tá, isso aqui é onde que a gente tava agora, mano. Aqui é porque a porta aqui é por onde sai daqui. Vamos ver a outra porta lá embaixo. Tem duas saídas aqui. Tem uma no lado de cima aqui e outra do lado ali. Vou entrar aqui então. Ok, vambora. O que ela falou? A gente tem que... Realmente a gente tem que conversar com a galera toda aí. Não tem jeito não, tem que conversar com todo mundo, eu acho. Não podemos falar goodbye pra ele aqui também. Nem muito que conversar com ele não. Temos um lugar aí. Tá. Vamos ver se a gente acha a nossa missão aqui, que agora eu tô perdido aqui. Total. Vou ver aqui no J aqui mostra a nossa missão. Tô sabendo qual que é não. Bora. Tem que conversar com essa galera aí, mano. Dá um goodbye pra ele. Pra você também. Negócio aqui. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus do céu. Eu caí aí do nada, mano. Tem essa saída aqui. A gente tem que dar um jeito de sair por... Ah, é por aqui, ó. Ah, tem mais um monte de coisa aqui, ó. Ixi, tem uma vila inteira aqui, ó. Tem uma vila inteira. Ah, a gente pode... Pode pegar umas roupinhas aqui, ó. Ah, tem que pagar, velho. Tem que pagar. Isso aqui é uma loja. Deixa eu ver o que eu peguei aqui. Aí, ó. Estamos pondo uma roupinha nela aí agora. Deixa eu pegar outro personagem meu aqui. Deixa eu jogar nele aqui. O que, que é isso aqui? Isso, vamos pegar aqui. Olha lá, ó. As roupinhas são legais, hein? Olha aí, cara. Olha isso daí, essa guerreira minha aqui. Isso, cara. Agora a gente não tem mais dinheiro. Meteu foda-se. Vamos embora daqui, cara. Caramba, cara. As roupinhas do jogo é legal pra caramba. Vamos ver essa outra porta aqui. Essa aqui vende armas, ó. Nessa daqui, ó. Mas eu nem vou comprar, não. Que eu tô sem dinheiro, né? Eu tô sem dinheiro, mano. Então não adianta. Quem chegou ali pra falar com a gente ali? Vamos conversar mais, né? Very well. Nem sei o que é essa menina aqui. Esse aqui é um vendedor, ó. Vai vender alguma coisa aqui, poções, né? Isso aqui aí, ó. Só de relar aqui a gente pode comprar, ó. Podemos comprar. Tô querendo achar um jeito que nós saímos daqui, desse lugar. Maravilhoso o jogo, cara. Maravilhoso. Uma cidade gigante aqui pra explorar. Aqui deve ser a saída do castelo, ó. Deve ser a saída do castelo, que eu nem sei se é por aqui, mas é bom. Eu acho que antes de sair do castelo tem que olhar tudo. Tem que explorar aquele lugar total ali, né? Então é grande esse lugar aqui. Tem que fazer uma exploração gigante aqui. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado demais desse Conferindo Game. E eu preciso da sua ajuda. Abaixo desse vídeo tem um monte de botão top. Mas os mais importantes, inscreva-se se você não for inscrito. Deixe o seu like, seu joinha e o seu comentário. Ao fazer isso, você ajuda o canal a alcançar mais pessoas. Não quebra dedo e é de graça. Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu, é nóis. Tamo junto.